eleição passada, um novo nome abalou as ruas da cidade. Ele não tinha partido, nem plano de governo. Mas estava em todo canto. Muro, poste, orelhão. Era ele, Vitinho Distrital. O candidato que não sabia que estava concorrendo. A galera acreditou. A cidade comentou. Mas a família dele? Quase teve um troço. Vitinho, coitado, se trancou no quarto. E a campanha terminou, antes mesmo de começar. Mas hoje, no nosso bingo, ele volta com tudo. O prêmio número 2 é uma camiseta oficial da campanha. Vitinho Distrital, o candidato do povo, sem querer.